Você costuma guardar a melhor data de pagamento para fazer algum gasto no cartão? Essa data existe e para fazer o melhor uso desse meio de pagamento você precisa conhecer. Fica comigo nesse vídeo que eu te conto tudo. Quando você compra no melhor dia do cartão, é possível garantir até 40 dias para o pagamento, pulando um mês e garantindo mais tempo para você se organizar financeiramente. Mas afinal, quando é o melhor dia? É a data posterior ao fechamento da fatura. Calma, eu te explico. Vamos supor que o fechamento da fatura seja no dia 31, ou seja, o dia seguinte, no dia 1º, é a melhor data, porque você vai garantir mais prazo para o pagamento. Essa cobrança não vai vir nessa fatura, vai vir só na próxima, no do mês seguinte. Em média, esse prazo é de 40 dias, porque as operadoras fecham a fatura 10 dias antes do vencimento. Então você tem os 30 dias corridos do mês, mais esses 10 dias que antecedem o vencimento da fatura. Então você já sabe que o melhor dia de compra é um dia posterior à data de fechamento. Mas você sabe quando é o fechamento da sua fatura? Esta é a data em que a operadora fecha todas as contas do mês anterior para emissão da fatura. A partir desta data, todas as compras realizadas vão cair só na próxima fatura. Geralmente, a data de fechamento ocorre 10 dias antes do vencimento da fatura. Esse período é o tempo necessário para que a operadora possa emitir e enviar o boleto ao cliente. Eu vou te dar outro exemplo. Para um cartão com a data de vencimento da fatura dia 20, a data de fechamento geralmente ocorre ali no dia 10 e o melhor dia de compra é o dia 11. E se você comprar na data de fechamento, sabe o que pode acontecer? Claro, você pode comprar normalmente, mas saiba que esse pode ser o pior dia, já que a fatura vai vencer logo aí no máximo em 10 dias. E aí, descomplicamos? Eu espero que com essas informações você consiga gerenciar e aproveitar melhor o seu cartão. E a gente fica por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Já deixe o seu like. Não esqueça de ativar o sininho para ficar por dentro de todas as novidades.